doente, não estava conseguindo postar vídeos, então faça os desafios para eu ficar feliz. 1. Deixe o like. 2. Comentem, impostor. 3. Se inscrevam no canal e ativem o sininho. Pessoal, hoje nós vamos fazer aquele vídeo virando personagens que vocês gostam bastante. E hoje nós vamos virar um astronautinha de Among Us. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo e que vocês assistam até o final, combinado? E tá aparecendo aí na tela um exemplo do astronautinha, o vídeo todo. A gente vai se transformar no personagem e depois nós vamos procurar o jogo do impostor aqui no Roblox. Então vocês sabem o que a gente tem que fazer. A gente tem que ir pra loja de avatar para começar a nossa transformação. Então vamos aqui em todas as roupas e na pesquisa eu vou escrever Among Us. E olha que legal, tem todas as cores que a gente pode imaginar. Inclusive tem cor de rosa, que é a minha cor preferida e também é a minha cor no Roblox. Olha só que legal. Então eu vou começar comprando essas roupas. O que, que vocês acham? Eu vou escolher essa aqui e essa aqui. Então começo comprando a blusinha. E agora eu vou comprar a parte toda do corpo. Que legal, vai dar super certo. E eu descobri alguns truques pro nosso corpo ficar mais legal. Parece que se a gente colocar esse chapéu aqui, ele cobre a nossa cabeça toda e a gente fica realmente parecendo um astronautinha. Eu vou comprar então para testar. E nós também temos que usar algumas partes desse corpo aqui, que se chama mulher urbana. Eu já tenho esse item aqui no Roblox, que eu comprei faz muito tempo. Ou ele é grátis, eu não me lembro. Então vamos no avatar e vamos começar, galera. Então vamos lá em corpo e nós vamos primeiro trocar de braço. Cadê o braço da mulher urbana? Tá aqui. E eu preciso também colocar o braço direito, que não carregou, né? Mas tudo bem, eu acho que não carregou. Ou carregou, eu não sei. Parece que os braços mudaram um pouco. Não entendi. Vamos ver aqui. E sim, os braços carregaram. Mas eu tenho também que mudar este meu corpo. Eu tenho que tirar esse que eu tô usando e ficar bem quadrada. E eu tenho que ficar também com as pernas quadradas. Tudo bem, vamos tirar aqui as pernas. Eu não sei se eu fico sem perna ou se eu fico com ela quadrada. É só carregando pra saber. E aí? Me mostra, Roblox. Roblox, carrega logo. Gente, Roblox não carrega minha skin. Ai, socorro! Eu tô transparente! Será que é porque eu tirei tudo? Tá carregando de novo! Ai, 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 eu vou esperar carregar e eu já volto! Tudo bem! O que eu queria funcionou! Olha só como eu fiquei engraçada! Então a nossa transformação tem que continuar! Eu tenho que ficar cor de rosa, da cor das roupas que eu comprei, e eu tenho também que colocar aqui as partes das roupas. Vamos lá em camisas, né? Que foi o que eu comprei do Among Us também. E aí eu tiro o cabelo e coloco esse chapéu. Será que já vai funcionar? Eu acho que eu tinha que ter trocado de cabeça também. Eu acho que eu tenho que colocar a cabeça da mulher urbana. Tá, coloquei. Vamos esperar carregar de novo. E eu já mostro o resultado. Eu não acredito! Eu tô muito feliz, pessoal! Eu virei um boneco de Among Us de verdade! O que é que vocês acharam dessa transformação, hein? Comentem aí embaixo uma nota de 0 a 10. Vamos fingir que os braços não estão aparecendo um pouquinho. Mas eu acho que dá pra disfarçar bem. Eu achei que ficou muito legal esse disfarce. E agora, nós vamos pra parte preferida de vocês. Nós vamos lá pesquisar por Among Us em jogos. Vamos lá. Eu tô feliz. Eu tô feliz. Então, eu não sei o que fazer.
tem vários jogos, não é mesmo? Mas tem esse aqui que tem 1.400 pessoas jogando. Tá, eu acho que esse aqui pode ser legal. Vamos entrar para testar? Se não for legal, a gente entra em outro. Lá vamos nós. Gente, eu entrei aqui no jogo para ver se ele funciona. E olha só como é legal. Eu tô realmente igualzinho um bonequinho. Ai, eu tô muito animada. Ai, eu gostei muito, gente. Eu acho que é o primeiro vídeo de Vivendo Como que a skin fica extremamente parecida. E olha, tem como virar aqui os personagens. Então, será que eu troco essa roupa por um personagem que dá pra virar aqui no mapa? Eu acho que eu posso tentar trocar. Então, viu como que funciona? Eu vou pisar aqui. Ok, eu virei um impostor. Tá bom, tá bem parecido também, né? Eu tenho que concordar. E aí eu coloco um filhinho em cima da minha cabeça. Muito bom, muito bom. E vamos visitar o mapa. E o mapa aqui a gente encontra outras pessoas. E parece que a minha boca abre. Olha isso aqui, sou uma impostora. Eu sou uma impostora. Ô louco, fui atacada também, é? Eu fui atacada também? Não, a pessoa também ficou. Ai, tem muitos impostores por aqui. Como é que faz pra atacar os outros? Eu não sei, eu pensei que nem tinha como. Eu acho que nós temos que encontrar itens por esse mapa também. Ok, esse mapa é legal, né, pessoal? Poderia ser melhor? Poderia! Mas então nós vamos agora procurar por outro e para usar a minha skin rosa também, que foi a minha preferida. Ok, nós estamos agora em uma montanha russa de Among Us. Nós temos que andar nos trilhos para chegar no final, no boneco gigante do impostor. Porém aqui nós tivemos um erro na minha skin. Eu tenho olhos aparecendo agora. Não era para essa cabeça estar aparecendo. É porque já é aqui um mapa R15. Porém, eu também posso virar aqui o bonequinho que eu quiser. E cadê? Eu quero que o trilho apareça. Como é que faz? Eu aperto aqui e vou. É isso? Então vamos andar na montanha russa do Among Us. Que legal. Hein? Que incrível. Vamos correndo aqui. Vamos escorregar. Escorregar não, né? Vamos andar. Ai! Na verdade, nós vamos cair. Ok, isso não foi calculado. Eu não estava esperando por isso. Eu acho que foi muito bugado. Vamos tentar ir de novo? Vamos, né? Vamos esperar essas meninas irem primeiro. Ih, já deu problema. Já deu problema. Agora eu vou, hein? Agora eu vou. Eu espero que funcione. Eu acho que eu tenho que ir seguindo aqui. Eu tenho que apertar pra ir logo. Eu tenho que apertar pra ir logo. E aqui eu tenho que apertar pra virar. E aqui pra subir. Vamos. Eu acho que agora não vou bugar, hein? Eu acho que agora vai. Agora é o meu momento de andar de montanha-russa. Eu acho que eu aprendi. Que legal. Eu sou a impostora Papire, andando na montanha-russa do Among Us no Roblox. Ai, que bonitinho, gente. Eu tô adorando fazer esse vídeo, tá muito divertido. Então vamos correndo, então vamos correndo. Lá, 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 lá. Será que eu chego até o final? Eu tô curiosa pra saber se eu chego ou não. Eita, que agora deu problema. Será que é melhor a gente tentar entrar em outro jogo? Bom, galerinha, vamos fazer o seguinte. Se vocês gostaram muito, muito desse vídeo e muito, muito desse boneco, eu posso trazer mais vídeos de impostor aqui no Roblox, mas vai depender de vocês. Então deixem o like, se inscrevam no canal e me avisem aí nos comentários. Essa foi a nossa aventura de hoje. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!